Doutora Jane, qual foi a importância, a senhora como coordenadora da Escola Superior de Ética, né, qual foi a importância da participação da escola nesse evento do CREMEP? Bem, mais uma vez o CREMEP está promovendo um encontro das câmaras técnicas, das comissões de éticas e ao mesmo tempo um encontro sobre ética e bioética regional, abordando temas relevantes. Então isso é sempre muito importante porque é um papel do CREMEP é fazer uma educação continuada, atualizar, aperfeiçoar os conhecimentos dos profissionais. E a nossa Escola de Superior de Ética Médica está, vamos dizer, estreando com esse evento e estamos já solicitando opinião aos participantes para elaborar os próximos eventos. Doutor Gustavo, quais são as principais implicações éticas na UTI, na obstinação terapêutica? Bem, bom dia a todos. Em relação à terapia intensiva, os cuidados paliativos que devem ser feitos ao paciente terminal são pontos extremamente importantes. Evitar o tratamento fútil, ou seja, aquele tratamento que não vai levar nenhum benefício para o doente, tem que ser feito e isso é ético, como tem a resolução 1805 do Conselho Federal de Medicina. Isso é ético, que está no Código de Ética Médica, a questão da limitação terapêutica para o doente terminal. E isso é legal, essas resoluções são aceitas e têm o aval da justiça. Então, na terapia intensiva, o ético, o legal, é a gente ter a UTI cheia de pacientes viáveis e que precisam ter um investimento tecnológico para que eles melhorem e sejam curados. O paciente terminal, ele precisa de conforto, ele precisa de analgesia, ele precisa estar perto da família e ter um final de vida, uma morte digna, confortável e adequada. E não estar dentro de uma unidade onde se gasta muito dinheiro, com muitas invasões, com muitos exames, com muitas drogas que não vão levar a nenhum benefício próprio ao doente. A gente costuma dizer que o correto é acrescentar vida aos anos e não anos à vida. Então, viver com dignidade, viver com qualidade é o mais importante do que viver mais, né? Então, é isso que na UTI a gente vem lutando, é que para a UTI deveriam ir apenas os pacientes em que o tratamento intensivo, o investimento tecnológico, o investimento financeiro e o investimento humano fosse para um doente que realmente tivesse uma chance de cura, uma chance de reversão. O doente terminal, o doente ou o paciente que tem uma doença terminal e que ele está vivendo o fim da vida, ele devia viver isso junto dos seus entes queridos, com, obviamente, tirando todos os seus sintomas, tendo um final de vida confortável. É essa a ideia e é isso que a gente apresentou. Doutor Josimário, qual a importância de se debater esse assunto e como é que ele pode chegar até a universidade? Na realidade, esse assunto já está na universidade. Eu acho que o grande foco de transformação é exatamente começar na universidade, começar na academia. Se nós queremos formar profissionais sintonizados nesse tipo de discussão, a gente tem que começar bem precoce, né? Então, hoje a universidade é um campo de debate, é um campo de motivação para que a gente possa trazer essa filosofia e daqui mais um pouco nós termos menos resistência nessa relação em final de vida. Então é importante se discutir agora para que no futuro essa assistência, a terminalidade da vida seja encarada de outra forma. Na realidade, eu diria a você que nós estamos rompendo barreiras, né? De um modelo centralizado na doença, hoje mais do que nunca a gente vem trabalhando na pessoa, no ser humano. Então, para que isso passe a ser uma realidade diante de tantas as provocações da tecnologia que coloca à disposição médica como se ele fosse um super-homem, a gente está começando a entender que dentro dessa tecnologia existe um processo natural. E aí a gente tem que entender até quando a gente pode utilizar essa tecnologia. E os pacientes nessa condição de fim de vida, eles estão nos ensinando a entender que esse processo é um processo natural, um processo que deve ser respeitado e as pessoas têm que ser tratadas como ser humano. E simplesmente não utilizar o último recurso de tecnologia para prorrogar um sofrimento. Portanto, eu acho que nós estamos vencendo essa primeira barreira. E não tenho dúvida nenhuma que isso vai começar a abrir um novo horizonte nessa relação de cuidar da pessoa em final de vida. E doutora Goretti, eu queria saber como é que seria essa assistência
ideal, a terminalidade? O que, que seria aceitável e melhor para o paciente? Eu acho que o melhor para o paciente é a gente aprender, na verdade, a atender a necessidade e a demanda dele. O tratamento ideal é aquele que é individualizado, que é baseado na necessidade do doente. E um doente em terminalidade, ele não precisa mais de investigações clínicas, ele não precisa mais de procedimentos invasivos. A necessidade dele naquele momento é poder morrer bem, livre de sintomas muito desconfortáveis, por exemplo, como dor, como falta de ar, como delírio, uma agitação, excesso de secreções brônquicas, sendo muito bem monitorado por uma equipe toda que fale a mesma língua. É ter a certeza que você está morrendo, mas que a sua família está bem assistida. Porque a pessoa que está morrendo, muitas vezes, ela se preocupa muito mais com a sua família do que consigo próprio. E às vezes o foco da atenção é que a família fique bem, que aceite aquela partida, que aceite aquela despedida, porque ele já se sabe, ele já é sabedor de que tem uma doença grave, que o seu corpo não responde mais à sua porção de vida. Eu acho que é isso que a gente tem que fazer, aprender a respeitar o momento da pessoa e ir embora dessa vida. Doutor Gesso, o senhor veio representando o CFM aqui nesse evento do CREMEP para falar sobre objeção de consciência. Fala um pouco da importância do CFM aqui nesse evento e sobre o que o senhor vai falar. O Conselho Federal de Medicina participa de todas as atividades dos conselhos regionais no que é respeito à ética, à bioética. E aqui em Pernambuco é sempre um prazer o Conselho estar representado. O tema que me deram é um tema difícil, isso é objeção de consciência. Isto o que significa? O que, que frente a algo legal que a lei permite, eu, como médico, pela minha consciência, eu não devo fazer? E basicamente este é o assunto. E lembrando sempre que tudo que o médico deve fazer, primeiramente, é não prejudicar o paciente, e sim beneficiá-lo. Então, consciência, ação, são palavras de vida que permite que a gente, frente a situações definidas, por exemplo, sobre a questão do aborto, mesmo legalmente autorizado em algumas situações, alguns médicos e médicas não sentem a vontade para realizar, mas não realizando, deve indicar uma outra pessoa que faça. Quer dizer, em síntese, o doente não pode ser prejudicado pela questão de consciência, seja religiosa, filosófica, o que quer que seja.